galera, beleza? Hoje voltando aqui no canal, um videozinho rápido, né? Hoje é 20 de outubro de 2022. Vim aqui para informar, um vídeo mais de informação. Vim hoje para informar que a partir do dia 1º de novembro vai estar selecionando motorista para uma empresa, se eu não me engano o nome é Locar, que essa empresa é de Pernambuco, né, que vai fazer o transporte de coleta de lixo aqui na cidade de Maceió, onde entregar o currículo lá na Pitanguinha, na antiga garagem da Real Alagoas. Perguntei o rapaz lá agora, né? Ele disse que a partir do dia 1º é que vai pegar, vai selecionar funcionários, né, lá nessa empresa que chegou. E ele disse que não sabe se vai ser por meio de currículo, papel entregue na portaria, né, ou se é por meio de zap ou e-mail. Mas é a partir do dia 1º. Você que está interessado, não é nada demais, passa lá e se informar. Locar, né, lá na antiga garagem da Real Alagoas, lá na Pitanguinha. A partir do dia 1º de novembro vai selecionar funcionário. Você que é motorista profissional ou você que quer trabalhar de gari, de alguma coisa, você procura saber lá também se vai pegar, para dia 1º você já ir engatilhado, tudo certinho, para quem sabe começar a trabalhar. Você que está desempregado, você que está procurando uma coisa melhor para você, é a oportunidade. Locar, né, a nova empresa de coleta de lixo aqui em Maceió. Tinha uma antiga, estava com problema aí com a prefeitura, acabou encerrando o contrato e essa entrou, essa empresa de Pernambuco começou a operar aqui essa semana. Hoje é 20, para não esquecer a data, né, desse vídeo, hoje é 20 de outubro de 2022, dia desse vídeo. Aí você que está interessado, vá se informar lá antes do dia 1º para você já ir certo, né? E a outra dica para motorista profissional também: a empresa Real Alagoas está selecionando currículo para contratação de motorista. Você que é motorista profissional, você, eu vou deixar aqui na tela, editor, coloca aí na tela, por favor, o número do WhatsApp e o número do e-mail onde se envia currículo para motorista aí na Real Alagoas. Vocês podem enviar aí por e-mail ou pelo WhatsApp, né? Pelo WhatsApp você pode enviar aí seu currículo para motorista na Real Alagoas. Agora uma dica, galera, tava conversando aí com o pessoal, você que infelizmente deu um esquento na sua carteira, eu acho melhor você nem ir, porque muita gente está sendo reprovado na entrevista por causa desse tipo de coisa. Você que deu um esquento na sua carteira, quando você puxar o espelho lá do NIS para ver as empresas que você trabalhou e as coisas der errado, né, você vai passar só vergonha. Por isso que fica a dica aí: se você é um motorista profissional, siga as dicas aí. Real Alagoas contratando e Locar, uma empresa de transporte e coleta de lixo que está operando aqui em Maceió. Beleza? Valeu. O vídeo foi esse aí. Eu tô aqui no trânsito, por isso que eu tô, às vezes dou uma parada aí no que tô falando, por causa do trânsito. Vou filmar aqui um trânsito um pouquinho para vocês. É isso aí. Os interessados aí, corram atrás para não perder a grande oportunidade de estar empregado, né? Boa sorte a todos aí que vai atrás dessas oportunidades, né? E tenha fé em Deus que no final as coisas dão tudo certo. Às vezes acontece um empecilho ali, um aqui, outro ali, mas no final sempre as coisas dão certo, né?